No final de semana aconteceu em São Paulo a segunda etapa do Campeonato Brasileiro de Atletismo Sub-18 e o município de Itapiranga foi representado pelas atletas Tainara mesa e Camila Flar, que obtiveram excelentes resultados nesta competição. A competição que reunia equipes de todo o país foi realizada na cidade de São Paulo, organizada pela Confederação Brasileira de Atletismo. Ainda na sexta-feira, a atleta Tainara Messagrou-se campeã brasileira dos 100 metros rasos, garantindo assim também, além do título, também garantiu vaga no campeonato sul-americano que vai acontecer no Paraguai no próximo mês. Tainara, que já vinha de títulos no Sub-20 também nos campeonatos estaduais, garantiu. Os 100 metros rasos no Campeonato Brasileiro Sub-18 com o tempo de 12 segundos e 9 centésimas, 12, 0, 0, 9. a Atleta Tainara ainda foi campeã do heptatlo feminino nessa etapa do Campeonato Brasileiro de Atletismo Sub-18 em São Paulo. Heptatlo que é uma prova nova que a Tainara está disputando e é a segunda competição que ela participa do heptátulo. Algumas semanas atrás ela foi campeã do estado aqui de Santa Catarina e recordista estadual na prova e agora também venceu essa prova no campeonato nacional no campeonato brasileiro realizado nesse final de semana. O heptátulo é a única modalidade olímpica disputada em estádios abertos, consiste em dois dias de competição. No primeiro dia se disputa pela ordem 100 metros com barreiras salto em altura Arremesso de peso e 200 metros rasos. No segundo dia, ele é completado com salto em distância, lançamento de dardo e encerra com a prova dos 800 metros. Em cada prova, atleta. Deve acumular um número determinado de pontos de acordo com o seu aproveitamento e a vencedora aquela que atinge o maior número de pontos somados nas sete modalidades afinal final. Tainara que nas primeiras quatro provas conquistou o primeiro lugar abrindo uma boa vantagem frente às outras atletas e no domingo Garantiu o título do Heptátulo, então, nessa etapa nacional. Ela aqui, com esse resultado, é a atual líder do ranking sul-americano do Heptátulo. Ela que começou poucos dias essa modalidade e já é a líder do ranking sul-americano e também está com vaga garantida para esta prova no Campeonato Sul-Americano que será realizada no Paraguai. A campeã do Heptátulo é considerada a atleta mais competente completa da competição. Então a Tainara tem o título de atleta mais completa da competição e também o título de atleta mais rápida da competição. A Camila Flach no sábado conquistou o terceiro lugar, medalha de bronze no lançamento do disco. Então Medalhista de bronze no Campeonato Brasileiro, a Camila Flar. Camila, que também participou no domingo do arremesso de peso. Nesta etapa do arremesso de peso, ela conquistou o quarto lugar. Mas, pela pontuação que ela obteve no Campeonato Estadual, ela continua em segundo do ranking brasileiro no arremesso de peso e garantiu também vaga no sul-americano na modalidade de arremesso de peso. A Camila, que tem apenas 15 anos de idade, lembrando também. Tainara tem 16 anos. As duas juntas somaram na competição 50 pontos para a equipe da Associação Atletismo de Itapiranga. Com isso, a associação aqui da nossa cidade ficou em quarto lugar por equipes no feminino nessa competição. A equipe da Associação do Atletismo agradece a todos que acompanharam e torceram neste evento, a energia positiva que mandaram foi fundamental para as atletas conseguirem bons resultados, a sessão também fez um agradecimento especial à Prefeitura Municipal de Itapiranga, Secretaria de Educação que dá o suporte para os treinamentos quanto para as competições e a todos os patrocinadores que apoiam esta modalidade o Campeonato Brasileiro consagrou Itapiranga com duas medalhas de ouro uma medalha de bronze e ainda a classificação para três próximas no Campeonato Sul-Americano que será realizado no Paraguai. Parabéns às atletas, parabéns ao professor Cleice, parabéns a toda a equipe de atletismo no município de Itapiranga.